5, 4, 3, 2, 1. Eu vou mostrar o Lupe subindo a escada e ele tá doido pra subir, vai. Aprendeu hoje, pai. Olha que lindinho. Agora ele tá rápido. Eu tenho um poodle, eu tenho um labrador. Eu tenho um pirata, eu tenho um pastor. Você não sabe ainda. Que shiny, eu tenho um macê. Eu tenho um chip dog que parece com você. Aqui, Lulu. O cachorro é tão legal. Olha lá, ele ficou meio tadinho. Meu cachorro é tão legal. Meu cachorro é tão legal.